good afternoon, olá, boa tarde, meus amores do segundo ano, tudo bem com vocês? Vamos dar continuidade à nossa aulinha, let's go! Hoje nós iniciaremos realizando as correções dos exercícios passados no vídeo anterior, ok? So let's correct. Page 58, página 58, o exercício número 1, vocês tiveram que pintar e encontrar circular. Ao pintar, vocês encontraram os números 17, 11, 13, 15, 19 e circularam 11, 13, 15, 17, 19. Exercício número 2, complete e ligue. Número 1, 11, vocês colocaram a letrinha L e ligaram no número 11. 12, estavam faltando as letrinhas E, V, ligaram no 12. 13, I, R, ligaram no 13. 14, O, E, ligaram no 14. 15, F, E, ligaram no 15. Please, then you correct. Page 59, página 59, o exercício número 3. Vocês tiveram que observar e contar e colar os adesivos. Número 1, 17 birds. 2, 19 building blocks. 3, 16 hamsters. 4, 20 tops. 5, 18 balls. Please, then you correct. Page 63, página 63, o exercício número 3. Vocês tiveram que observar os números nas imagens e circular. 11, 11, 13, 13, 14, 14, 16, 16, 19, 19, 20, 20. Please, then you correct. Page 60, página 60, o exercício número 1. Look at the floor plan and check. Nós iremos observar a planta baixa da casa e descobrir se essa planta é a da house 1, da house 2 or da house 3. Então, essa house, essa casa tem aqui um bathroom, um banheiro, um bedroom, um quarto, uma veranda, uma varanda, o hall, o corredor, uma living room, uma sala de estar e a kitchen, a cozinha. Agora nós iremos observar as three houses e descobrir qual delas representa a planta. Tia, já não vai ser a House One, porque a House One nem tem veranda. Cadê? Very good. Então não podemos olhar mais e contar com a House One. Então nós iremos observar agora a House Two and a House Three. Tia, a House Three também não é, porque a veranda dela é muito pequenininha. E veja só a veranda da planta. É bem grandona. Então, também não é a house 3. Então, vamos agora observar a planta para ver se corresponde à house 2. Bathroom, bathroom, banheiro. Bedroom, bedroom, quarto. Veranda, veranda. Hall, corredor. Living room, sala de estar. E kitchen na cozinha. Excellent. Então, nós iremos fazer um versão na house 2, que é a planta dela. Combinado, meus amores? Please, then you correct. Bom, meus amores, agora na page 61, na página 61, nós iremos ouvir uma song, uma música, 20 bottles of milk, 20 garrafas de leite, que irá falar dos números que nós estamos aprendendo. Combinado? Let's listen. Vamos ouvir? Songbrick, 20
bottles of milk. Page 95, página 95. Circle the correct number. Vocês terão que contar os elementos em cada conjunto e circular o número que corresponde à quantidade. Então, aqui nós temos bananas, dogs, cars, ears, flip-flops and birds. Vocês irão contar quantas bananas têm e circular o número correto. Ok? E assim vocês irão fazendo com os outros conjuntos. Façam com atenção. Page 96, página 96, do The Crossword Puzzle, vocês irão fazer a cruzadinha. Lembrando que a cross é deitado e down é em pé. Então, vocês irão procurar o número 1 lá na cruzadinha, aqui, deitado. E irão escrever o número 12 por extenso. O 12 é o 12. TWELVE. Down, em pé. Vocês irão procurar o número 2 aqui, em pé. E irão escrever o número 18 por extenso. 18. EIGHTEEN. Ok? E assim vocês irão preenchendo com a cruzadinha. Combinado, meus amores? E nossa aulinha de hoje termina aqui. Bye, bye, goodbye. Bye, bye, goodbye. Mando um kiss. Bye, bye, see you. Kisses da teacher Chris. Tenham um ótimo final de semana.